Você é um desses que vive perdendo casaco, celular, o guarda-chuva por aí? Ou nunca lembra o nome da pessoa que acabou de conhecer? Pois os seus problemas acabaram. Na verdade, acabar é uma palavra muito forte, mas com a ajuda da psicologia, você pode esquecer menos desse tipo de coisa. Eu sou o André, tenho um doutorado em psicologia e já economizei muitos reais desde que parei de perder as coisas por aí. Hoje eu quero te dar algumas dicas de coisas simples que você pode fazer para diminuir as chances de esquecer de algo. Geralmente, vemos o esquecimento como uma falha na nossa memória, algo que não deveria ocorrer. Mas tudo indica que parte das coisas que você esquece resultam de um processo útil e natural do cérebro. O esquecimento nos permite descartar informações que não usamos tanto e focar naquelas que são mais relevantes atualmente, diminuindo assim as chances de ficarmos sobrecarregados de informações. Ele também pode tornar o processo de recordação mais eficiente, e um exemplo é quando você troca a senha do e-mail. Imagine se você se lembrasse muito vividamente de todas as senhas que já usou alguma vez na vida. Fica mais fácil para o cérebro se lembrar da sua senha atual se as outras senhas se tornarem menos vívidas ou forem esquecidas, pois assim elas são menos capazes de interferir com a sua memória da senha mais recente. Mas é claro que esquecer de certas coisas pode atrapalhar muito, e é por isso que daremos 6 dicas de como você evitar que isso aconteça. A primeira delas é que você assista o vídeo que nós fizemos sobre como melhorar a saúde mental e siga as dicas que demos lá. Essas mesmas dicas também vão te ajudar com a memória e com outras capacidades cognitivas se forem seguidas de forma consistente. As mais importantes delas são as de dormir bem, comer de forma saudável e se exercitar com regularidade. Não é como se dormir bem, por exemplo, expandisse a sua memória, mas dormir mal pode prejudicá-la. O sono é especialmente importante porque as memórias são consolidadas durante ele, então noites mal dormidas não permitem que o seu cérebro faça isso da melhor forma possível. Como explicamos no nosso vídeo sobre memória, a primeira etapa na memorização de algo depende muito da atenção e se chama codificação. O erro que muita gente comete nessa etapa é não dirigir a atenção suficiente ao estímulo que precisa ser lembrado. Essa atenção reduzida pode se traduzir como olhar muito rápido ou nem olhar direito onde você está deixando seu celular, ler muito rápido uma informação que precisa guardar ou dividir a atenção com distrações. Quanto menos tempo e esforço cognitivo for dedicado à etapa da codificação, menores serão as chances de você recordar uma informação. Por isso, nossa segunda dica é que você melhore a codificação daquilo que não quer se esquecer. Se você não quer se esquecer do conteúdo de um texto que está lendo, faça uma leitura cuidadosa, elimine distrações como ouvir músicas ou trocar mensagens pelo celular, e aquela, que é a nossa terceira dica, exercite a memória dessa informação logo depois da leitura. Você pode fazer isso de várias formas, e uma das mais simples é tentando se lembrar dos pontos mais importantes do texto. Faça isso escrevendo em algum lugar as principais ideias, em vez de só tentar lembrar disso mentalmente. Como foi dito no nosso vídeo sobre métodos de estudo, a forma mais interessante de exercitar o seu conhecimento é respondendo questões sobre o assunto, e você mesmo pode criar essas questões. Pense assim, o que alguém deveria ser capaz de responder depois de ler esse texto? Escreva as perguntas e as respostas em algum lugar, e se quiser incrementar mais ainda a sua aprendizagem, releia o texto e verifique o quão precisas são suas respostas, modificando-as conforme você perceba que faltou mencionar algum detalhe importante. Já se você vai deixar o seu celular em algum lugar e não quer esquecê-lo, preste bastante atenção onde está o deixando e por um tempo maior do que costuma fazer. Também é uma boa ideia prestar mais atenção nas coisas que estão perto do celular, como aquele abajur que está bem ao lado. A memória humana funciona de uma forma bem associativa, então quanto mais associações forem criadas entre uma nova informação e memórias pré-existentes, maiores serão as chances de você se lembrar dela depois. Falando em memória associativa, aqui vai a quarta dica, essa especialmente para não esquecer objetos. Sempre guarde as mesmas coisas nos mesmos lugares. Quanto mais esforço o seu cérebro precisar fazer na etapa de recuperação da memória, maior será a taxa de esquecimento. Vamos supor que faz anos que você sempre deixa o celular em cima de uma mesinha no seu quarto quando ele não está no seu bolso. As chances de que você de repente esqueça onde ele está são bem baixas. Agora suponha que um belo dia você fica distraído por alguns segundos e deixa o celular em outro lugar para fazer alguma coisa. Empregando pouca ou nenhuma atenção para registrar o local onde o celular foi deixado, haverá uma chance menor de você lembrar. Se for um local totalmente inesperado, as suas memórias pré-existentes não vão ter muito a oferecer para ajudar.
Talvez você consiga deduzir onde foi a última vez que esteve com ele, mas pode ser difícil achar se você o deixou em um lugar que dificulta a sua visualização. Por isso, deixe sempre o seu celular no lugarzinho dele. Antes de continuarmos a explorar esse assunto, caso esteja gostando do vídeo, não se esqueça de clicar no joinha, inscrever-se no canal, clicar no sininho e seguir a gente no Instagram e no Twitter. Você já se esqueceu do nome de pessoas que acabou de conhecer logo depois de ouvi-los? Pois sabe que isso não aconteceu por acaso e podem haver diferentes razões para isso. Uma delas é que tendemos a subestimar o esforço que é necessário para gravar o nome de uma pessoa. Por isso, depois de ouvir o nome, você pode não se esforçar muito para gravar aquela informação. O problema é que você pode conhecer várias pessoas com aquele nome, ou talvez nunca tenha escutado alguém com um nome tão diferente. Além disso, não é só o nome da pessoa que você tem que lembrar, é um nome em relação ao rosto. O nome e o rosto da pessoa vai concorrer com outros nomes e rostos na sua memória durante uma tentativa de recordar como ela se chama. Por isso, mais esforço cognitivo ou repetições podem ser necessárias até o nome ser bem armazenado. Talvez você só não esteja tão interessado em guardar aquele nome por achar que não será necessário saber ou esteja muito focado no que você vai dizer e fazer. Isso prejudicará a codificação do nome, como nos exemplos que eu citei antes. Além de focar mais a sua atenção no momento em que o nome for informado e tentar se lembrar dele de propósito um pouco depois, a nossa quinta dica é que você crie o hábito de utilizar dispositivos mnemônicos nesse tipo de situação. Quanto a nomes, esse dispositivo mnemônico pode ser qualquer relação entre o nome da pessoa e alguma característica distintiva dela, tal como alguma preferência dela que você já conheça, assim como alguma coisa familiar para você que lembre o nome da pessoa. Talvez lembrar que a pessoa se chama Rayane não seja super fácil, mas pode ser mais fácil lembrar da Rayane, a marombeira, Rayane, a irmã da Layane, Hailene ou Highlander. Isso pode criar novas rotas de recuperação dessa informação na sua mente. Você também pode imaginar uma rima, uma piada, uma imagem ou uma musiquinha que facilite a lembrança da informação que não quer se esquecer. Para saber se o seu dispositivo mnemônico é bom, basta averiguar se ele realmente te ajuda a lembrar. Os melhores dispositivos são aqueles mais divertidos, criativos, talvez até meio bizarros ou que induzem a alguma emoção, já que emoções podem facilitar a memorização de coisas de um modo geral. Se um problema comum para você é ir ao mercado e esquecer de comprar algo que precisava, é claro que você pode usar uma simples lista de compras, mas outra opção é usar a nossa sexta dica, que é a técnica conhecida como o Palácio da Memória. Se quiser se lembrar de uma lista de itens, imagine que cada um deles esteja em um cômodo de uma casa ou que grupos de itens estão localizados em diferentes cômodos. Essa casa pode ser a sua, uma casa ficcional ou uma mistura das duas. Depois disso, imagine o percurso que você faria nessa casa, de preferência na ordem em que você faria no mercado também, e pratique esse percurso mentalmente. Primeiro eu entro pela porta, ando pelo corredor até o quarto dos grãos, pego o arroz, o feijão, a lentilha e por aí vai. O Palácio da Memória é uma forma relativamente simples de usarmos as habilidades espaciais aguçadas do cérebro humano para lembrar de coisas, e é utilizado até mesmo por quem participa de competições de memorização. Algumas pessoas ficam preocupadas com esquecimentos por acharem que isso pode ser sinal de alguma doença, como o Alzheimer. Antes de pensar que o seu cérebro está se degenerando porque esquece das coisas, pare para pensar no tipo de vida que você leva. Você sente pressão dos outros e de si mesmo para ser mais produtivo? Você está sempre com muitos compromissos, prazos, tarefas pendentes ou distrações no seu ambiente? Se sim, então o seu cérebro pode estar ótimo. O problema é que você pode estar exigindo dele muito mais do que ele pode lhe dar. Esse estilo de vida, pautado pela sobrecarga, é muito influenciado pela cultura na qual você vive, e talvez seja uma das razões por detrás do seu esquecimento. Isso nos leva à última dica de hoje, que é: pegue mais leve com o seu cérebro. Comprometa-se com menos coisas, tenha mais momentos de descanso, utilize aplicativos para te ajudar a lembrar das coisas, e assim você vai certamente criar condições mais favoráveis para sua memória. Embora uma parte do esquecimento esteja ligada ao funcionamento normal do cérebro, outra parte está ligada a como aprendemos que deveríamos viver as nossas vidas. A parte boa disso é que sempre é possível realizar mudanças no seu estilo de vida para reduzir o esquecimento. As dicas que demos também podem ajudar caso sejam praticadas com regularidade, e algumas delas podem levar mais tempo para serem bem aplicadas, tal como o Palácio da Memória. Mais informações sobre essas técnicas podem ser encontradas aqui embaixo na descrição do vídeo. Hoje te explicamos que o esquecimento tem um papel importante no cérebro e demos algumas dicas de como diminuir a chance dele ocorrer em situações que seria prejudicial.
Algumas delas foram dormir bem, focar mais atenção na informação, praticar a recuperação da memória, sempre guardar as mesmas coisas nos mesmos lugares, usar dispositivos mnemônicos e a técnica do Palácio da Memória. Falando em esquecimento, não se esqueça que uma ótima forma de nos mostrar o quanto gostou do vídeo é clicando no joinha, se inscrevendo no canal e clicando no sininho. Assista também o nosso vídeo sobre se é possível apagar memórias. O que eu ia falar mesmo? Acho que me esqueci.